Olá. Olá. Câmara Cultura recebe hoje o duo Que Seis Toca, formado pelo Carlos Basílio Júnior, Juninho, e também pelo Lucas Monterosso. Gente, que delícia de som, que bela interpretação, né, de Animals. Obrigado. Muito obrigada pela presença de vocês aqui no estúdio da TV Câmara. Opa, a gente que agradece a oportunidade. Bom, e a gente percebeu aí, vocês são de certa forma inovadores, né? Além de terem um som bem eclético, são inovadores, utilizam o bandolim, que normalmente é usado em execuções de choros, de blues, em outros gêneros, né? Como o pop, o rock, o metal romântico. Isso. É uma combinação que deu certo. É bem peculiar, né? A gente busca isso aí, fazer inovações e fazer coisas que o pessoal não espera ver na noite, né? A gente busca surpreender mesmo e tocar o que a gente gosta e o que as pessoas gostam também, né, Juninho? Verdade. Tem muita pessoa que, na verdade, assim que ele tira o bandolim da... Pessoa assim, na hora de liga, às vezes, né? Uhum. Na hora que ele tira o bandolim da bag, o pessoal já olha assim, esses caras vão tocar um pagode, né? Você associa pagode, certo. Não sei por quê. E mas de repente, não é normal mesmo ter um bandolim... No pop rock, no metal. Realmente, né? Mas eu acho que é realmente. Dá uma sonoridade bacana, diferente, sim, né? Muita pessoa que escuta, depois vem comentar com a gente, né? Nossa, que som bonito! E é legal, legal, bacana. Você toca bandolim há quanto tempo, Lucas? Olha, eu acho que vai fazer o quê? 4 anos. Na verdade, o bandolim era do meu avô, do avô, pai da minha mãe, né? Que ele faleceu, ela tinha o quê? 2 aninhos, então ela nem conheceu ele mais ou menos. E ele sempre teve na casa do meu pai, só que ele tava quebrado, né? Aí tava com essa parte aqui quebrada, inclusive foi consertado pelo mestre Vadinho. E aí foi uma coisa, sei lá, meio que fui predestinado a tocar, mandei arrumar e depois que eu fiz a primeira... Falei, nossa, que da hora, né? Aí essa foi a história, como que começou. Joia. Bom, e que Seis Toca? Que nome é esse? De onde surgiu? Surgiu na cabeça do Juninho. Com a autorização e com a ideia também dele. Que nem eu comentei, né? Ele queria montar um projeto que tivesse músicas variadas, né? E automaticamente, sempre perguntei assim, geralmente quando você vai tocar em algum lugar, as pessoas perguntam, já vem aquele cantorzinho, né? Ô, faz um ré pra mim, ou dá um dó aí, ou a pessoa olha pra tua cara, que você toca, que vocês tocam, vai. Então, como a gente já tem muita coisa pra tocar, não daria pra ficar falando, eu pensei, chegar com o nome de Que Vocês Tocam, a pessoa vai, como é que nome é esse? Vai ficar na cabeça, né? Porque é memorável. E a pessoa fica se perguntando, né, o nome. Então achei que o nome combinaria bem com o tanto de música que a gente colocou no repertório e com a ideia, né, do novo projeto, assim. E é um duo recente, né? Vocês têm uma formação aí do início de 2014. Isso. Como que surgiu? Como que vocês se juntaram? Assim, a gente já se conhecia de outros carnavais, né? Juninho sempre teve banda, sempre teve aí no cenário musical, eu também, né? A gente já se conhecia, eu tocando bateria, né, ele tocando guitarra. Aí eu tava querendo mesmo fazer um trabalho pra dedicar no bandolim, uma coisa mais acústica, né? Consequentemente com mais mercado. Aí eu mandei uma mensagem pra ele, falei, ô, cara, vamos juntar aí, vamos fazer. Inicialmente a proposta era fazer violão e bandolim, né? E as vozes. Aí ele apresentou o duo Pouca Vogal, né? Conta a história de Pouca Vogal. Eu apresentei pra ele Pouca Vogal, que é... Você me perdoa, não me lembro o nome do parceiro do Gessinger, né? Mas Humberto Gessinger, né? Que é de Engenheiros do Havaí, engenheiro, não sabe? E a ideia deles também é essa. Eles são um duo, dois músicos, grandes músicos, né? Que fazem faz a bateria com o pé. O Gessinger faz uma espécie de teclado. Não sei muito bem qual é o instrumento, é aquele que ele usa no pé. Ele dispara. Eu comentei que aquilo é uma coisa muito legal, porque dá uma sonoridade de uma banda completa com duas pessoas, né? E eu acho que dá uma liberdade, porque duas pessoas é mais fácil a gente conseguir chegar num acordo, briga conversar. Briga só os dois. E a gente consegue trabalhar a banda inteira apenas com duas pessoas, né? Achei que seria uma coisa legal pra fazer, colocar a bateria também. Bom, e pelo que eu vi no release de vocês, vocês têm um repertório bem variado mesmo, né? Desde Zé Ramalho, Mamonas Assassinas, Beatles, Raul Seixas. Quantas músicas tem aí? Acho que a gente tá por volta de umas 40 músicas. Que quando você vai fazer um show, você não vai tocar muito mais que isso, né? O pessoal quer
entre 2 a 3 horas de entretenimento, né? Certo. E tá isso daí, só que a gente procura sempre atualizar, colocar coisas novas, né? Ó, que nem a ideia da pastinha, né? Que todo show que a gente vai tocar, as pessoas mandam bilhetinho pedindo músicas, né? Assim, acontece muito, né? Porque existe muita música. E acontece muito das pessoas pedirem música e a gente não toca. Então a gente guarda o papelzinho, chega depois a gente dá uma olhadinha em todos os papelzinhos do show que aconteceu, vê quais encaixam e vai acrescentando ao repertório. Qual a música mais estranha já pedida? Shakira. A gente pode tocar uma Shakira e ainda colocar uma carinha sorrindo assim. Acho que foi bem pra sacanear mesmo. Não tocamos. Não tocamos, mas a gente não sabe. Pior parte que eu sabia. Que vocês não tocam de jeito nenhum? Eu acho que o que a gente não gosta, né? Porque eu acho assim, a música é uma coisa que envolve muito sentimento, né? É legal você, quando você quer seguir profissionalmente, você encarar com um olhar de trabalho mesmo, de querer viver daquilo. Só que eu acho que a partir do momento que você faz uma coisa só pensando no retorno financeiro que você tem, ela perde um pouco da sua essência, perde um pouco da alma do negócio, né? Então eu acho que a gente não deve tocar o que a gente não gosta, entendeu? O que vocês não gostam? Bom, opinião, sertanejo universitário eu não toco. Os sertanejos assim que sumiram, que surgiram dos anos 2000 pra cá. É. A gente toca sertanejo raiz. Verdade, assim, eu até perdoo, vamos falar assim, como a gente toca sertanejo, então a gente gosta de sertanejo. A gente gosta. Então a gente pode separar lá o sertanejo da década de 70, por aí, que era aquele viola mesmo. Depois surgiu a década de 80, assim, que já foi mais com o Zezé de Camargo, não sei se era de Camargo dessa época mesmo, mas a sonoridade era mais parecida com essa, né? Sim. Depois, a década de 90, já era um som um pouco mais comercial, já fugiu um pouco, é verdade. A década de 80 tinha o Chitãozinho também. Sim. Que era um som já mais comercial, mas ainda assim era bem origem. Agora nós temos Luan Santana, Munhoz e Mariano. 2000 já começaram a incrementar muita coisa, mas tem duplas boas, eu acho. Tipo, Vitor Léo perdoa, acho legal. Tem uma referência de rock, assim, né? Sim. Mas é que assim, tem elementos da boa música, né? Duas vozes, os solos no lugar certo, a música assim com uma estrutura legal, né? A hora do solo. Os caras são músicos, né? É. Tem que ser músico. São todos músicos. Os músicos que são contratados com eles são todos estudiosíssimos, né? Tocam vários estilos de música, de jazz a rock. Mas particularmente é um som que eu não escuto no carro, não escuto no banho, não escuto nunca. Tá certo. Bom, vamos pro que vocês tocam, então. Toca, Raul, pra gente? Opa! Vamos, então. Raul não tem jeito, né? Todo show acho que tem que ter. Ah, tem sempre um toca Raul, né? É eterno. Suspenso ar.
referência de Câmara Cultura hoje. Obrigado. Valeu, galera. Gente, olha, agora especialmente com você, Lucas, você tem um... Falando assim dessa parte toda eclética de vocês, mas você tem um visual totalmente roqueiro, metaleiro, e de repente você toca bandolim, canta Pombinha Branca e Menino da Porteira. Que influências são essas? Ah, eu acho que essas influências aí vêm dos nossos avós, né? Porque assim, eu acho que todo brasileiro tem um pezinho aí na... De música caipira, né? Que eu acho que a verdadeira música brasileira é a música caipira. Aquela música da terra, que eu lembro dos avós cantarolando, né? Quando você toca, todo mundo canta. Sabe que você faz um negócio e todo mundo... Oh! Né? Todo mundo curte. E eu gosto, assim, desde criança, eu gosto muito de rock and roll, de heavy metal. Mas eu sou apaixonado por música... raiz, né? E você consegue conciliar bem isso? Ah, eu gosto, né? Tem gente que é meio extremista, meio preconceituoso, que acha que se gosta do verde não pode gostar do amarelo, sabe? Mas eu acho que música, quando é bem feita, é tudo bem-vindo, né? E eu acho que tem fases e fases pra você escutar uma coisa, sabe? Eu, pra mim, passa, assim, uma felicidade, um bem-estar tremendo, né? Eu adoro. Vamos de sertanejo raiz, então, Menino da Porteira? Vamos lá, então. Com vocês, então. 1, 2, 3, 4. E que cheiro de infância traz essa música, verdade, né? Verdade, é demais, isso é demais. Eu falei, tem uma coisa que mexe com a gente quando a gente ouve isso daí. Né? Que porque, mais... Desculpa interromper, porque tem a história que você... Passa um filmezinho na minha cabeça quando eu escuto, assim. Tem a história, tem a rima, tem a sonoridade, eu acho demais, né? Essa, é bonito demais. Essa música em especial, ela me lembra muito o meu pai, assim, porque...
As duas primeiras músicas que eu aprendi a tocar violão, pelo Seu menos. Seu pai é músico? Meu pai é músico. Meu pai foi. Ele foi músico lá de São Paulo e tocava pelas noites piano. Ele chegou a dar aula em São Paulo. E aqui em Jaú ele tá meio aposentado, mas ele ainda dá umas aulas particulares, assim, né? Uhum. Mas ele me ensinou a tocar violão quando eu era pequeno, ainda com 10 anos por aí. E ele queria que eu fosse músico sertanejo, né? Lógico. E você dois, foi? Acho que foi uma grande decepção pra ele, mas acho que hoje ele tá feliz porque ele sabe que eu me encontrei o meu caminho. Eu sei, acho que ouvi tudo que é bom. E as duas primeiras músicas que ele me passou, assim, que ele me ensinou, foi Menino da Porteira e Chico Mineiro. Então essas músicas, tipo, lembra aquele momento, eu no quarto com meu pai. Você sabe que eu não gostava de tocar com meu pai, assim. Eu você não gostava? Não gostava. O que, que é? Você tinha vergonha? Eu não sei, eu queria brincar. Eu queria brincar, jogar videogame. Ele queria que eu ficasse lá tocando, estudando. Mas graças a Deus, ainda bem que isso deu fruto, né? Mas é isso, eu lembro muito da minha infância, do meu pai me dando uma aula, era gostoso. O que mais que vocês, só pra gente saber, que vocês tocam aí de sertanejo raiz? Olha, a gente tá tocando também a Boate Azul, né? Não é tão raizona, ah, né? Ah, Boate Azul. A gente toca Boate Azul. Vi isso no Face de vocês, vamos fazer um trechinho? Vamos. Joaquim vamos Manuel. Fazer até um refrão, pode ser? Pode ser. Então vai lá. Um, dois, três e... Beleza. Vamos mudar totalmente o ritmo agora. Saindo de um sertanejo raiz, podemos ir pra Firehouse? Vamos lá, então. Eu adoro essa música. Ai, amei. Eu sei como você pediu Firehouse, né? Então. E o Juninho falou, vamos tocar aquela lá. A gente, adorei no Facebook. Eu acompanhei vários trabalhos de vocês pelo Facebook, né? Lá tem vários vídeos e esse do Firehouse é live. A Live My Life for You, achei maravilhoso. Acho bonito, essa, né? Música também. Vamos lá, então. E a gente aproveita e vai para um rápido intervalo assim que vocês terminarem a música. Vamos lá. Ok, então. Vamos lá, Juninho. Vamos lá. 3, 4. You know you everything in me I could never see. Not you. Yeah.
Estamos de volta, Câmara Cultura, hoje recebendo o duo Que Cês Toca, o Juninho e o Lucas Monterosso. Meninos, eu vi que nos shows de vocês, nas casas noturnas, vocês tocam o hino nacional brasileiro de Osório Duque Estrada, Joaquim Osório Duque Estrada. Como que é isso? Por quê? Qual é o diferencial? Na verdade, a gente começou a tocar o hino na época da Copa do Mundo, né? Então, às vezes ia fazer show em dia de jogo, então tudo a ver tocar o hino, né? E a galera sempre gosta de cantar junto, bate pau, não sei se pode bater ou não, mas é legal, porque assim... Com arranjos diferentes? É, um arranjo um pouco diferente, assim, na rítmica e na execução, né? Execução violão, bandolim e bateria, às vezes com levada de rock and roll e às vezes a levada característica dele. Mas assim, é sempre super, é sempre bem aceito, né? E eu, particularmente, acho uma composição maravilhosa, né? Acho lindo. Muito bem, faz pra gente? Vamos lá então. Qual a formação musical de vocês? É acadêmica, autodidata? O Juninho já falou que começou a tocar e cantar com o pai, né? Quando eu era novo, né, que eu comentei, quando eu era novo, meu pai, o sonho dele seria que eu fosse músico, porque meu pai já era músico, né, que eu comentei, e ele começou a me ensinar com sertanejo, né, as primeiras músicas que ele me ensinou, os primeiros acordes, inclusive, foi de Menino da Porteira e Chico primeira Mineiro. Primeira música sua foi Menino da Porteira. Primeira música foi Menino da Porteira. E... começou bem. É, graças a Deus, né? Graças a Deus que ele me instruiu com uma boa música. E a partir... naquela época eu não gostava, na verdade. Eu não gostava de tocar. Mas depois eu fui começando a gostar do instrumento, gostando do violão. Conheci, digamos, me apaixonei pela guitarra. Sim. Eu sou oficialmente, assim, eu sou músico de guitarra. Você, né? Toca guitarra também. Eu tenho minhas brincadeirinhas, eu componho música, gravo, coloco no YouTube também minhas composições. E minha paixão é guitarra, né?
Depois que eu conheci a guitarra, eu descobri que o meu caminho era a música. E você é autodidata? Você Sim, o violão foi meu pai, né? O violão foi com meu pai. A guitarra foi autodidata mesmo, me dedicando aí a tudo quanto é coisa que eu podia achar que me ensinasse alguma coisa, né? Foi dessa forma. E o Lucas? Bom, meu pai também é músico, né? Ele toca como hobby, é pianista. Pianista também. Mas embora ele seja pianista, o meu principal instrumento foi bateria, né? Mas comecei a ser influenciado por música, de ouvir ele tocar pequenininho. Minha mãe me ensinou uns acordes de violão, que ela toca. Sua mãe também toca? É, toca por hobby, assim, né? Ela que me ensinou os primeiros acordes de violão. Mas o primeiro instrumento que eu fiz foi bateria, né? Que eu toco desde os 13. Desde os 13 eu sempre estudei. Sou graduado em Educação Musical pela Universidade do Sagrado Coração. E a partir de que eu fiz assim, uns 18 anos, eu me interessei por outros instrumentos além da bateria, né? Então... Que mais você toca? Pelo violão, né? Não sei, tem uma noção legal. O bandolim. E assim, na faculdade eu tive que ver muitas coisas, né? Eu tive aula de canto, de coral, de regência, flauta doce, sabe? Como eu fiz educação musical, você tem que ter uma visão... pelo menos superficial de cada instrumento e de como passar isso para uma criança ou para algum adolescente. Então, isso abriu muito minha cabeça para tocar outros instrumentos e aplicar em outras áreas, né? Então, basicamente é isso. Desde que eu comecei, assim, nunca parei de tocar, sempre fui mandando bala. Ô Lucas, e no próprio que vocês tocam, você também faz a primeira voz? Também canto, faço a primeira. Faz pra gente. Então, demorou. Vamos mandar uma música que chama The Way, da banda Fastball. Vamos lá. Então vai. Always serenity, never get cold, never get
sentido. Exato. Vocês preferem, tem uma preferência aí em cantar, tocar nacional, internacional? Eu, o que é mais difícil, mais fácil? Eu, assim, eu, na minha parte, meu como músico, né? Eu valorizo muito, muito, muito música nacional. Eu gosto muito de música nacional. É, eu não tenho uma preferência pra tocar, mas em matéria de ouvir, e se é lógico, se eu pudesse incorporar só a minha opinião, acho que seria pelo menos 90% nacional, 10% internacional. Eu gosto muito da língua nacional. Eu também gosto bastante, mas assim, eu acho que é legal dar uma diversificada, né? Tem muitos clássicos, muita música boa, internacional, que às vezes o público sente um pouco de falta, né? Mas eu gosto também, pra caramba, de música nacional, em geral, bastante. Bom, vamos variar de novo, aproveitando aí a parte eclética de vocês. Acompanhando o trabalho de vocês mesmo pelo Facebook e na internet, eu vi que vocês passeiam muito bem também pela música clássica, música erudita. Vamos fazer pra gente um pouquinho de Beethoven, Mozart? Vamos lá então, fazer um pupurri. Música clássica nos shows de vocês é fácil? É, como que é a aceitação? Eu acho que é um baque bem legal pra galera, porque é uma coisa inesperada, né? Você não vê hoje em dia o pessoal tocando música clássica assim em bares. Inicialmente, né? Inicialmente, quando. Às vezes quando a gente não anuncia, as pessoas acham que é uma brincadeirinha, porque começa com gás, né? Mas quando ele anuncia, quando a gente vai falar que vai tocar umas músicas assim clássicas, muita pessoa duvida, né? A gente tem outras coisinhas assim que eu tô implementando, né? Tipo, do bar. E as pessoas quando veem a gente tocando e veem chegando até o final, muita gente levanta, bate palma de pé, assim, que as pessoas acham, pô, como é que os caras fazem isso, né? Tipo, eles não aceitam muito bem. E é verdade mesmo, né? Como que vocês fazem isso? É legal, porque a gente acha que a gente ganha a galera, sabe, de fazer umas vertentes totalmente diferentes, assim, coisa inesperada, que acho que isso entretém, né? Isso diverte de uma... Eu lembro, teve uma vez um show que a gente foi fazer, não lembro aonde, teve um senhor no final do show que ele foi me abraçar, tal, bem um senhor de idade já, né? E ele comentou, nossa, eu nunca esperava, tipo, ver uma banda, lógico, não assim, super, super valorizando o nosso trabalho, mas eu me senti muito gratificado, né? Legal, cara. Porque ele chegou, nunca esperava chegar numa noite e ver alguém tocando tudo quanto é música que me lembrou minha infância, me lembrou meus tempos bons, e vocês tocaram de tudo, tudo que eu gostava vocês tocaram. E, tipo, foi muito gratificante. É legal incorporar muita coisa, né? Pra mas gente é... isso é impagável, sabe? Quando você vê alguém vem falando que legal, pô, obrigado, né? Às vezes o pessoal vem agradecer a música, assim. Mas a gente tem percebido que há uma necessidade de buscar lá atrás mesmo músicas boas para se tocar hoje, né? Hoje você não encontra grandes intérpretes, grandes compositores. É, de música clássica, sim, você pode encontrar grandes intérpretes, mas compositores você não acha mais. Você não acha, assim, mais alguém que compõe a música clássica e faça, ó,
criar aqui no estilo barroco, estilo renascentista. Eu acho que tá bem raro. Justamente por isso a gente tenta colocar um pouquinho, assim, sabe? Dar uma chamadinha na galera, sabe? Mas é isso aí, né? Tem que tocar, tem que, sei lá, inserir de alguma forma a boa música no trâmite. Aliás, obrigada pelo que vocês fazem, meu gente. A gente que agradece a oportunidade aí, tá sendo maravilhoso. Vocês, a gente já comentou no primeiro bloco, a formação do que vocês tocam é recente, né, do início de 2014. E antes disso, o que vocês faziam? Ou fazem, além do que vocês tocam? Eu tenho uma banda, né, a banda Taberna, a gente toca classic rock, mas a banda, ela é mais voltada pra hobby, né, a gente faz shows profissionalmente, mas a gente não tá focado tanto em correr atrás, assim, né, a gente toca por diversão mesmo. Qual que é o estilo? Classic rock, a gente tem música próprias, mas a gente busca bastante aquele rock anos 80, 70. Tem intimado pra vir aqui também, viu? Legal. E Lucas? Eu tenho uma banda de heavy metal, né, que é só som mais pesado. Que banda que é? Chama New Stage. Na verdade é o pessoal que chamava Abutres Degolados, né? Mas daí teve uns problemas, a gente teve que acabar mudando o nome. E a gente toca só heavy metal, né? Sepultura, assim, nessa linha. E tem a banda Frank Sonata também, que é um trio rock and roll, que é uma coisa mais cênica, assim, mas predominantemente rock and roll. As duas bandas têm músicas próprias. A New Stage já tá aí há 15 anos na estrada, né? Em outras formações. E o Frank tá há 3 anos. A gente tá... Só que tá meio devagar, assim, a cena rock and roll, eu acho. Por isso que eu acho que a dupla tá virando tanto. Porque tem mais campo, né? Tem mais mercado. E eu particularmente gosto tanto quanto tocar nas outras bandas. Uma coisa gratificante também, a gente poder sair, pelo menos na minha opinião, sair um pouco, digamos, do conforto do rock and roll, que é o que a gente cresceu fazendo, digamos, ir pra uma área que talvez pra muitos seja, pô, os caras estão fazendo isso pra ganhar dinheiro, sei lá, mas não, é uma área que tem mais oportunidade, mas a gente gosta tanto quanto, tipo, rock and roll pesado, uma coisa que tá na nossa alma, né, o violão, bandolim, a sonoridade, as músicas que a gente toca aqui são músicas que, tipo, talvez eu queria muito tocar na minha banda, mas não encaixa, né? Mas olha, todas essas bandas aí estão intimadas pra vir aqui, viu? Demorou, vou falar com a galera lá. A gente vai dar um toque, sim. Pode deixar com a gente. Bom. Vamos de mais música? Boa. Vamos. Música que a gente conhece mais como Os Engenheiros, sim, né? Era um garoto. Vamos lá então. Um, dois, três e... As coisas lindas da América. Não era belo, mas mesmo assim
Muito bom. Bom, a gente percebe que o repertório da que vocês tocam é bem eclético, bem variado de interpretações. Mas vocês compõem também? Sim, eu componho para minha outra banda. Eu também tenho meus projetos que eu gosto de fazer minhas músicas, né? Você compõe o quê? Eu componho a melodia, a letra. Eu faço a música inteira. Qual o né? estilo? É variado. Eu faço de todos os estilos. Certo. Desde MPB a metal. Eu gravo, eu coloco no YouTube, sabe? Tipo um hobby, na verdade. E pra outra banda, eu gravo, faço, ajudo a compor as letras no estilo da banda, né? Que é, embora seja um classic rock, a gente tem uma linha mais rockabilly, a letra. Um pouco onde, mas sem, digamos, eu não sei uma palavra certa pra especificar. E pro que vocês tocam, a nossa intenção é criar as músicas, talvez contando uma história especial que assim como que vocês tocam, ele tem esse estilo de música variado, a gente queria que as músicas próprias do que vocês tocam tivesse essa mesma sintonia, né? Que ela pudesse fazer as pessoas, várias pessoas de vários estilos diferentes, de várias vibes diferentes, gostarem do que estão ouvindo. Então a nossa iniciativa é fazer as músicas que tenham principalmente uma história, misturando um pouco do sertanejo, tipo raiz, né? A rock and roll mesmo. A gente tem umas composições em trabalho, em andamento, elas ainda não estão prontas pra gente divulgar, assim, uhum. né? De segredo, né? Mas em breve, aí, até o final do ano, pelo menos, a gente vai estar lançando aí o nosso single. Eu e ele estamos trabalhando junto para acertar as letras, essas coisas. O Lucas compõe também? Compõe também. É, tem algumas músicas disponíveis para download no site. É, tanto quanto do Frank Sonata, do New Stage, também tem umas músicas minhas, né? São uma pegada mais progressiva, bastante coisa instrumental. Tem uma coisa ou outra com letra pronta já também. Mas tudo para ser lançado até o final do ano, né? Vamos ver se rola um presente de Natal. Que ótimo. Bom, e além do Facebook, da internet, para quem quer curtir que vocês tocam, onde vocês se apresentam? É só em Jaú, na região? Não, como que é? Em Jaú, na região inteira. A gente tá trabalhando, né? Porque a gente mesmo que se agencia, né? A gente mesmo que se vende. Então, a gente sempre entra em contato com bares aí, que às vezes amigos indicam, às vezes a gente vê pelo próprio Facebook de bandas amigas tocando em determinados lugares, e a gente vai lá e encaminha material. Aqui em Jaú a gente tem um show no Tijuana marcado, né? A gente sempre toca no Vila Jaú também aqui, né? A gente sempre toca em Pirajuí também, né? Ah, tem algumas datas aí, assim, nada com tanta frequência, né? Mas a gente está trabalhando bastante para que seja todo final de semana e, de repente, fechar contratos e outra atividade com os donos dos estabelecimentos para ter tantas datas a cada tantos meses, né? Mas isso aí é... Mesmo porque vocês têm o trabalho também com as outras bandas, né? Sim. Tem que encaixar tudo isso. Sim, tem que encaixar tudo isso com o nosso profissional ao lado, né? Sim. Mas é isso aí, estamos na luta. A gente chegar lá. Ô Lucas, e você, além das bandas, além do duo, você tem uma gravadora também, né? Isso. A Coruja Records. Coruja Records. Fala um pouquinho sobre esse trabalho. Então, Coruja Records é uma empresa que oferece soluções audiovisuais, né? Tanto pro lado, assim, comercial, empresarial, mas também quanto o lado para artistas, políticos, né? Independente do ramo que seja, né? Seja atacadista, varejo. Então a gente oferece a solução principalmente de gravação de áudio, né? É, a gente loca o local para o pessoal ensaiar, fazemos gravação ao vivo das bandas que ensaiam lá, gravamos CD, jingles, spots para rádio, também fazemos fotografia, alguns vídeos. Soluções audiovisuais, né? O material que você precisa ter para sua banda, para você fechar show. Tá lá, solução completa, né? O slogan é tudo que você precisa fazer qualquer coisa. Tatu. Aliás, vocês fazem até tatu também, né? Tatu. Na verdade, quem faz tatu lá é a Cris Sokonik, né? Minha sócia. E eu sou suspeita a falar, mas ela tá mandando muito bem, tá? Deixar a dica aí pro pessoal acompanhar o trabalho. www.corujarecords.com.br. Estamos no Facebook também. Quem procurar o link da Cris lá, Cris com Z, Sokonik,
tá manjando muito no realismo, né? Tá mandando ver, eu sou suspeito a falar. Ô Lucas, aproveitando essa convivência que você tem aí com as novas bandas que surgem aqui em Jaú, né? Como que você tem visto esse cenário? Nós temos presente e futuro na música? Eu acho que sim. Tem muita galera jovem que tá dedicada aí, né? Aqui, a rock? Ah, acho que principalmente vai pessoal do rock lá no estúdio, né? Mas também vai pessoal do pagode, pessoal do samba, do funk também, do sertanejo. Mas assim, independente do estilo de cada um, tem bastante gente. Por ser uma cidade relativamente pequena, né, de 100 mil habitantes, 100 e pouco, eu acho que tem bastante músico que eu conheço, assim, pessoal da nova geração, pessoal da velha guarda aí, tá sempre nativa. E tocando, por amor ou seja encarando como profissão, né? Que é uma coisa bem difícil, né? Você viver exclusivamente de música, né? Você vive exclusivamente de música, assim, independente desses trabalhos variados aí, complementando? Eu acho que, faz 10 anos que eu tento viver só de música, né? E assim, só de tocar eu nunca consegui. Sempre para complementar minha renda eu precisei dar aula. Então... Você dá aula também? Dou aula. De? Dou aula de bateria e de guitarra também, guitarra e violão. Lá no estúdio mesmo? Lá no Coruja Records, na Lourenço Prado, número 18. Sempre tive que dar aula para complementar minha renda, né? E além dos shows, isso daí às vezes não é suficiente, né? Porque a gente tem um monte de gasto, né, que tem que pagar. Mas de uma certa forma, hoje eu estou muito feliz porque eu estou trabalhando com criação do que eu gosto, né? Seja para fazer um comercial, fazer alguma propaganda que precisa de um jingle, precisa de uma coisa, eu estou indiretamente ligado com música. Não da parte assim, de entretenimento, tocando, que é o que eu mais gosto de fazer, eu gosto de tocar, né? Mas estou trabalhando com criação, com música, colocando dessa forma. E eu apoio a galera que quer tentar, mas tem que se dedicar muito, se dedicar e não pode desanimar com as coisas, porque sempre vai ter empecilho em qualquer ramo que você vai fazer, vai ter frustração, vai ter qualquer coisa, mas é disso daí que a gente leva o aprendizado para se tornar um bom profissional, independente da área que a gente escolher para trabalhar. E o Juninho? Eu não vivo da música, né? Você faz, além eu de música? Eu sou calçadista, né? Como já tô no sangue, já tô há 10 anos, já me adaptei à cidade. Mas você trabalha numa empresa, é isso? Trabalho numa empresa. Agora, na verdade, eu trabalho no ramo, tô trabalhando soldando, né? Eu sou soldador de uma empresa de enfeites. E eu também dou aula, só que eu não sou com diploma, né? Então eu dou aula meio que da maneira prática, né? Certo. E violão, guitarra? Violão e guitarra. Eu também ensino baixo, contrabaixo. Daí eu tocando com as duas bandas, dá pra tirar um pouquinho, né? Não dá pra querer, não dá pra viver de música. Dá pra sobreviver um pouco. O meu sonho era ser que nem meu pai. Meu pai conseguiu viver de música e quem sabe um dia eu chegue lá, né? Tá, mas a intenção é essa. A intenção é essa. A gente tá com 7 meses, né? Quem sabe a hora que a gente tiver com uns 3, 4 anos, a gente já consiga tocar todo final de semana e consiga viver disso, né? Consiga fazer show grande. Tem que dar tempo ao tempo, né? Vamos lá, a gente chega lá. Bom, então, contatos pra shows. Bom, vocês podem contatar a gente pelo telefone. Ou mesmo, além dos shows, até para as aulas particulares que vocês fazem. Bom, tudo está vinculado lá no canal do Coruja Records. O que vocês tocam é uma banda patrocinada pelo Coruja Records. Então, quem quiser entrar em contato pode acessar www.corujarecords.com.br ou www.quiseistoca.x/corujarecords. Ou pelos telefones 14-3416-7304 ou vivo 98126-3131 ou 9626-4757. Vivo também, né? Vivo também. Joia, então, olha, muito sucesso para vocês. Que pena, a gente tem que informar o nosso público que nós estamos encerrando o programa. Daria com certeza para a gente ficar aqui horas e horas ouvindo vocês, muito legal. Obrigada por terem vindo, né, nos presentear com a qualidade musical de vocês. A gente agradece muito a oportunidade, foi um prazer estar aqui. Foi mesmo.
Mas não sai sem cantar mais uma. Demorou. O que vamos fazer pra encerrar? Vamos fechar de Iron Maiden. Opa! Agora deixar o clima um pouquinho mais dark. Vamos lá, então. Só antes de mais nada, além de agradecer vocês, agradecer você também que está nos acompanhando pelo canal 99 da NET, também pelo NET Digital Canal 10 e ainda no canal aberto e digital, que é o 61.4. Essa postagem, nós vamos estar postando também no Facebook, vocês acompanham as nossas postagens, não só no Facebook, como no YouTube também. Muito obrigada a todos vocês. Vamos lá, então. Vamos lá. Um Jeromir, então. 1, 2, 3, 4...